E aí galera, beleza? Deixa eu falar com vocês. Hoje, infelizmente, eu vim aqui pra falar de um assunto muito chato que aconteceu semana passada. Deixou todo mundo revoltado, então se liga só. Boa noite. Me fala aí, né, de uma coisa muito chata que aconteceu semana passada. Geral comentou no Facebook, Instagram aí, que foi lá o fato do jacaré ter comido o Fred, tá ligado? Qual é, cara? Fica na moral, tô falando isso aí não, tô falando um bagulho sério aqui, tá ligado? Tô falando do cãozinho Fred lá, que infelizmente foi brutalmente assassinado pelo esse jacaré aí. E depois desse acontecimento aí, filho, os cães do mundo todo geraram uma onda de protestos, tá ligado? Foram pra rua aqui fazer manifestação mesmo, querendo justiça, como vocês podem acompanhar no próximo vídeo aí. Júnior Santorini. Olha o cachorrinho, filho da puta. Ele é bonitinho, ele faz um papagusto. Ele é gostoso, ele gosta de parar. Ele tcharará. Ele veio pra fazer um papagusto. O nome dele é cachorrinho, filho da puta. Filho da puta, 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 filho da puta. E você, pequenininho, quando vê esse dinossauro tão grande, o que achou? Que cachorro gay? Não sou cachorro, não. Não sou cachorro, não. Eu não sou cachorro, não. Que cachorro gay? Eu não sou cachorro, não. Júnior Santorini. Olha o cachorrinho, filho da puta. Ele é bonitinho, ele faz um papagusto. Ele é gostoso, ele gosta de parar. Ele tcharará. Ele veio pra fazer um papagusto. O nome dele é cachorrinho, filho da puta. Filho da puta, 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 filho da puta. E você, pequenininho, quando vê esse dinossauro tão grande, o que achou? Que cachorro gay? Não sou cachorro, não. Não sou cachorro, não. Eu não sou cachorro, não. Que cachorro gay? Eu não sou cachorro, não. É galera, isso aí, viu? Revolta dos cães no mundo todo. É isso aí. Se vocês gostaram aí do vídeo, curte, compartilha e se inscreve no meu canal. Tamo junto. Fé. Vai na paz, irmão, fica com Deus. Eu sei que um dia eu vou te encontrar. Valeu, menor, espero eu chegar.